Olá, boa tarde a todas, todos, todes. Vamos aguardar aqui, para quem já está aqui, vamos aguardar um pouquinho a chegada dos dois incríveis convidados que vão dividir comigo aqui esta uma hora de conversa sobre o livro do Contar do Caligari, Lilia Schwartz e o Christian Dunker, que estão chegando já. Olá, Lilia, boa tarde. Oi, tudo bem? Tudo ótimo. O Estamos Christian agora. acabou de me escrever, ele deve estar entrando, Está Dri. entrando também, né? Então vamos lá. Vamos lá. Olha lá, o Christian. Olá, Chegando. Christian, Oi! boa Deu tarde. certo. Oi, Adriana. Oi, Lilia. Olá, olá, tudo bom? Vocês sabem que eu e o Christian a gente faz live até no escuro. A gente fez live num dia que deu tudo errado e deu tudo certo. Treinados, É a né? Todos Dark, não é treinados. live, né? Bom, então vamos lá. Eu sou a Adriana Ferreira. Acho que eu sou a única desconhecida aqui. Eu sou a Adriana Ferreira Silva. Tenho o enorme prazer de estar aqui hoje, a convite da Dois Pontos e da editora Fósforo, para falar sobre o lançamento da nova edição do Hello Brasil e outros ensaios, Psicanálise da Estranha Civilização Brasileira. O livro está aqui, que eu coloquei aqui atrás de mim, que é um livro do Contar do Caligari, que foi lançado em 1991, foi escrito por ele na década de 80, quando ele mudou-se para o Brasil. Então, ali é uma deliciosa viagem de Contar do Caligari pelo Brasil, as impressões dele nessa novíssima edição. Tem um texto do Contar, de 2017, que dá uma atualizada ali nessa edição. Tem um prefácio delicioso da Lilia também, que também torna muito contemporânea a leitura, e tem os ensaios extras. E para quem está chegando agora, Lilian Schwartz é historiadora e antropóloga, professora titular do Departamento de Antropologia da USP e Global Scholar da Universidade de Princeton, e o Christian Dunker é psicanalista, professor titular do Departamento de Psicologia Clínica do Instituto de Psicologia da USP, pessoas que praticamente dispensam apresentações. Gostaria muito de agradecer este encontro. É um prazer e uma honra estar aqui com vocês. E aí, eu queria começar trazendo assim, um pouco para a intimidade, que eu acho que um pouco também ali é o que a Lilia faz no texto de abertura, no prefácio, que é uma delícia. E eu queria saber de vocês, qual a relação de vocês com o Contar do Caligaris? E aí, vou fazer um esforço aqui para usar Contar do Caligaris o tempo inteiro também. E aí, quem quiser saber por quê, tem que ler o prefácio da Lilia. Eu queria saber de vocês um pouco da relação pessoal de vocês com o Contar do Caligaris e como vocês conheceram o livro e o que que sentiram na primeira vez que leram esse livro. Lília? Lilia? Bom, eu conheci, vou contar uma história bem divertida. Eu conheci o livro. E conheci o Contardo como um autor da Companhia das Letras. Um autor que eu lia, gostava muito, nunca editei. Até que eu encontrei, indo para Nova York, quando eu estava indo para Princeton, na fila. Então, eu cumprimentei, me apresentei novamente, porque eu só conhecia socialmente. Ele foi super simpático. Quando eu entrei no avião, eu notei que tinha esquecido de levar o carregador do meu computador. E eu tinha que terminar um artigo naquele voo. Bom, cheguei para o contado e falei: contado, é o seguinte, pode confiar em mim, eu devolvo para você, mas será que você está com um empenho para fazer a história? Ele me emprestou o carregador, me salvou. E quando eu devolvi, ele falou: então tudo bem, vamos trocar por um jantar? Então nós jantamos lá em Nova York e acho que aí começou uma amizade. Não era um amigo íntimo, mas era uma pessoa que eu sempre admirei demais. Por isso que está nesse livro aqui, né? Pela originalidade do pensamento, pela autonomia também. Era uma pessoa que não se preocupava em chocar, em agradar, em não agradar. E, enfim, foi quando eu conheci melhor, foi nessa circunstância. Christian. Eu conheci o Contardo assim, vou dizer, menino, né? Eu, menino. Estava me formando assim como psicanalista e ele vinha a São Paulo
fazer conferências e participou de um movimento muito legal chamado Sexto Lobo. Foi uma primeira iniciativa de aproximação da psicanálise da teoria social, né? Com o Manuel Berlinck, o Tarley Aragão, o Otávio Souza. E era um encontro muito interessante, né? E, porque falava da psicanálise de um outro jeito, mais viva, mais brasileira, de certa forma mais implicada, né? E isso me fez assim seguir o contar nos textos dele sobre psicanálise, que eram textos muito, são textos muito lúcidos, compreensíveis, né, para gente que estava enfrentando ali o Lacan como um grande desafio, né? E depois fui assim me aproximando mais, até que fiz uma análise, né, com contar durante 16 anos. Bom, vivemos muita coisa juntos nesse tempo. Contar meu analista até hoje, assim, é difícil falar sobre ele. É uma live que eu acho que vai exigir bastante aqui. Espero a compreensão de vocês, né? Porque falar sobre o Contardo, para mim, é muito tocante mesmo, né? E sobre o livro, né? O que vocês né, devem ter tido, obviamente, contato com o livro em diferentes momentos. Qual foi a primeira sensação, a primeira impressão da leitura do Hello Brasil? Começa a Christian agora. Agora, Christian. Olha, eu li o Hello Brasil versão 1.0, né? Foi muito chocante, assim, você ler um psicanalista falando das aventuras sexuais dele pelo interior do Brasil, e como ele tirava um retrato da gente, que era um pouco indignante às vezes, era um pouco parcial outras vezes, mas que introduzia uma coisa muito interessante, assim, que era o ponto de vista da totalidade. Eu acho que o Contardo era um excelente colunista, porque ele conseguia olhar as coisas assim, no detalhe, mas também tentar uma fotografia que pegasse todos os elementos assim, importantes. Né? Ele foi, no começo da carreira, antes de ser psicanalista, ele era fotógrafo do Corriere della Sera. Viajou para o Nepal, viajou para a Índia, fez matérias incríveis como fotógrafo. E eu acho que isso ficou no olhar dele sobre o Brasil, no Hello Brasil, né? Acho que a tese mais marcante é de como a gente seria um país assim, orientado excessivamente para o gozo, né? Do colonizador, em cima do colonizado, a exploração e a problemática do pai, né? O que não é uma coisa muito original, já estava lá nos antropólogos antigos, né? Brasil, terra sem rei, sem lei, mas ele foi aplicando, né, esse complexo de déficit paterno a coisas muito minuciosas e trazendo assim um início de conversa de como a gente devia pensar a prática da psicanálise entre brasileiros. Né? Ele foi um dos primeiros a dizer, olha, junto com o Lacan veio a gravata borboleta, veio o terno que cabia lá nos anos 60, veio um monte de coisa que não... como diz o Robert Schwartz, eram ideias fora do lugar. E ele foi o primeiro a retratar isso justamente com esse olhar fotográfico do Hello Brasil. Lilia. Bom, eu... quando a Fósforo pediu para que eu fizesse a introdução, eu postei lá no meu caderninho de recordações, né? Porque, teoricamente, eu falei, gente, eu com certeza não sou a pessoa ideal para fazer essa introdução. Ainda não sei se sou. Mas aí eu me lembrei da minha primeira leitura, de como eu fiquei espantada com esse lado antropólogo, né? Do Contardo. Eu não sou analista, como eu digo na introdução, mas como eu também digo na introdução, o Contardo, há um momento em que ele diz Freud pode e deve ser lido como um antropólogo descritivo da modernidade, né? Eu falei, bom, eu vou nessa toada, né? Então, eu acho que Contardo, essa foi a minha primeira sensação quando eu li, ele é um grande intérprete, sempre foi um grande intérprete da cultura brasileira. E ele faz parte dessa
raiz mesmo, dessa matriz, eu diria, talvez, daqueles que escrevem com o olhar do estrangeiro, né? Nem sempre o estrangeiro é aquele que não nasceu no país, é aquele que faz esse deslocamento, né? Contado não morava no Brasil, é claro, escolheu o Brasil como pátria, o que também é muito interessante para a gente pensar, e faz esse livro deslocado, né? O próprio título, né? Hello Brasil, já é essa viagem do deslocamento, né? Porque o Hello Brasil é uma expressão de fora que ele incorpora aqui no nosso contexto. Então, eu até digo na introdução que me impressiona muito que grandes interpretações foram feitas do exterior. Né? O Sérgio Buarque, a Abdias Nascimento, a Helena Morley, né? Só para citar alguns. Né? E esse olhar deslocado, né? Esse olhar que a todo momento desloca, me interessou muito. Então, eu não sabia o que seria ler tantos anos depois. Né? Fiquei com alguns receios, né? Atualizei algumas coisas, como a Adri avisou, né? Já chamou a atenção, que a gente pode falar com mais calma, mas o que importa aqui nesse nosso Quenta Motores, é essa percepção, eu diria, bastante iconoclasta, né, do Contardo, né? Porque não, ele não é aquele intérprete que quer elevar na tradição do século XIX, né? Quando você faz uma biografia que é para perenizar. Ele é aquele intérprete que quer confrontar. Então, isso é muito interessante no livro. Você pode concordar, você pode acordar, mas você vai se sentir confrontado com uma visão de Brasil, né? Então, acho que isso é muito importante nesse livro, né? Eu estava lendo o livro, né, e me preparando para a nossa conversa, e eu passei por uma situação muito divertida. Eu estava andando numa rua aqui próximo da minha casa, eu moro próximo da Avenida Paulista, e tinham dois homens assim sentados na calçada conversando, e um deles falou assim: "Ah, mas esse país não presta." E eu comecei a rir sozinha no meio da rua, porque é justamente, né, ali, acho que é uma das coisas que a gente, lendo Contardo, a gente se dá conta, né? É muito interessante, né? Como a Lília fala ali no prefácio, você se dá conta de algumas características, né, do brasileiro e tal, que essa coisa que o Contardo, quando chegou, percebeu, e a gente não tem essa noção, porque, né, estamos aqui inseridos na cultura. E uma dessas coisas foi, né, justamente isso, né, que o Contardo não se conformava com... todas as vezes que ele falava que ele vinha morar no Brasil, algum amigo dele falava: "Né, mas o Brasil não presta, né?" E ele falou: "Eu mesmo não gostando da Itália ali, de um período da Itália, eu nunca diria que a Itália não presta, né? Eu diria que o governo não presta, enfim." Aí eu queria que vocês falassem, e aí um pouco, né, o Christian, né, como psicanalista, a Lília como historiadora, antropóloga, né, da atualidade desse texto do Contardo, porque a gente é isso, né, depois de tanto tempo, e aí uma outra coisa até que eu estava lendo ali, na hora que ele fala, né, que no Brasil precisa tudo ter o novo, o Estado novo, o cruzado novo, né, tipo, tem essa coisa, e hoje a gente vive a nova política, né, esse governo seria o governo formado pela nova política. Eu queria ouvir de vocês ali, principalmente pelo viés das áreas de vocês, como é assim, a importância de, né, de como é atual ainda esse texto, né, como essas coisas ainda estão muito presentes. Vai lá, Christian. Então, acho que sim, tem uma. Eu fui relendo, né? Inclusive esses artigos novos, eles dão uma longevidade para o Hello Brasil, eles reinterpretam o Hello Brasil. Inclusive, eu gostei muito das proposições que ele traz, né? Quer dizer, dado isso, o que que a gente poderia fazer para transformar essa situação? Isso é muito próprio Contardo, assim, de fazer a crítica, de expor muito claramente de onde ele está falando, quais são os argumentos, né? E de inquirir a gente para um processo assim transformativo, né? Então, você poderia ler o Hello Brasil e ficar meio indignado, porque ele devolve um retrato chocante. Mas, por outro lado, tem uma coisa acolhedora, que é assim, é como se tivesse uma mensagem assim: nós precisamos tomar consciência disso para sair desse lugar, né? Então, essa ideia de que, no fundo, ninguém se sente responsável pelo Brasil, né? Os discursos sobre o Brasil e as críticas, né, elas sempre parecem falar de uma elite
ou de um ponto de vista que não habita esse espaço, que não tem uma ligação, como você estava falando, né, Adriana, de consequência com a esfera política, com a esfera pública, né? Isso o Contardo convida a gente a fazer, né? É uma análise assim límpida e que coloca assim um impulso para a gente se transformar, né? No uso da linguagem, assim, dá vergonha de ser elite no Brasil quando você recebe essa fotografia de volta. E, puxa, mas eu, de certa forma, já sabia disso, né? Mas agora tem que fazer alguma coisa, porque parece que os outros agora estão vendo. Parece que puxaram assim a saia, parece que agora eu sou instado, né, a um movimento transformativo. Isso era muito, muito legal no texto do Contardo, né? Seja nas proposições, seja na maneira amiga, irônica, humorada, como ele faz a crítica, né? Lília. Então, é muito interessante esse momento em que ele fala, porque ele diz ao mesmo tempo que ele estranhou que os brasileiros sempre falavam esse país não presta, como você viu dois homens conversando agora, né, o que mostra a atualidade, mas ele junta essa ideia do país não presta com a ideia de esse é o país do futuro. Eu acho que essa dupla que ele apreende é muito interessante, né? É uma combinação entre negar a potencialidade do país, esse é um país que não presta, e aí os brasileiros se sentem estrangeiros, então é muito interessante porque ele é um estrangeiro falando, porque quando você tem esse tipo de afirmação, isso não presta, é porque, como disse o Christian também, os brasileiros têm essa espécie de problema psicológico, né? Ou seja, que nós sempre denunciamos a corrupção, sempre denunciamos a desigualdade, denunciamos o racismo, mas nós não somos nada disso, né? Ou seja, quando você fala essa expressão, país não presta, você está se separando disso. Não presta porque eles são assim e eu sou diferente disso. Essa é uma primeira passagem muito interessante para a gente refletir. E a segunda, essa ideia da proteção do país do futuro, né? Há muito tempo, né? Os brasileiros dizem o tempo, a todo momento, que são o país do futuro. Quando é que o Brasil vai parar de achar que a sua, enfim, que o seu ápice se dará num tempo muito ao futuro? E quando é que a gente vai pensar no nosso tempo presente? Então, esse é um livro que joga com essas temporalidades, sobretudo com a ideia de novo, né? O Brasil, tudo é novo, isso também eu sempre chamo Estado Novo, República Nova, né? Ou seja, como se a gente tivesse a todo momento recomeçando do zero, né? É típico de um país com esse problema de identidade, com esse problema de posicionamento, posicionalidade, termo que se usa agora muito, né? Porque a identidade carrega uma certa ontologia sensível e posicionalidade não. Mas é atual essa perspectiva, porque o brasileiro sempre diz que é assim, né, Dri, Christian? A gente vota num candidato num dia, no dia seguinte a gente já está metendo o pau naquele candidato. Como se você tivesse nenhuma responsabilidade por aquilo, como se a sua cidadania não fosse também parte desse pacote todo. Então, ele denuncia muitas vezes essa questão, né? E vem com soluções. Isso que eu achei interessante. Quais são as soluções, né? Vamos fazer, eu tenho até aqui anotado, serviço comunitário de utilidade prática. Com certeza, contava que no Brasil a gente não tem essa cultura do voluntarismo, né? Do voluntariado, da dádiva, né? Ou seja, eu dedico o meu tempo livre, não só livre, mas o tempo que eu dedicaria para a dádiva, né? Então, eu acho muito interessante que ele chama a atenção para o serviço comunitário e de utilidade prática, né? Não é para ficar filosofando e dizendo de novo que o Brasil não presta. Segundo, um plano de ação contra a violência. A violência é epidêmica no Brasil, né? Ele pede, né, que a gente aja contra a violência. Combate à segregação, está falando aqui de racismo, que é um tema da maior atualidade, né, no momento em que nós estamos aqui conversando, e combate à desigualdade. Então, ele tem uma agenda, né? Então, é muito interessante que não é um livro que só destrói, mas é um livro que tem aí uma série, tem um caráter propositivo muito interessante, e que tem nos faltado muito, né? Ou seja, aquele que projeta
O futuro não está impactado com o presente, né? Com a transformação do presente. Agora, eu queria pegar um gancho. Perdão, Cristian, pode falar. Não, só ia complementar, né? Porque ele chega a minúcias, né? Do tipo assim, quando 5% de uma comunidade não apresenta uma diversidade de classe, né? Onde você não tem pelo menos um pequeno grupo pertencendo à classe média, convivendo com a classe média baixa, o aumento da violência é previsível, é endêmico, e, portanto, a gente precisaria de políticas de moradia, né? Quer dizer, os anos 80, né? Ele falando especificamente colocar, né, as pessoas de classes diferentes, né, morando juntos. Eu acho isso incrível. Assim como a valorização do policial junto com o educador, né? A gente vê ainda o policial como um inimigo, um agente da violência do Estado, né? Mas ele estava lá tentando mostrar que precisa haver uma recuperação dessas duas figuras em conjunto, né? Enquanto, no fundo, a recuperação da autoridade simbólica para que a gente possa prescindir da violência, né? Acho que são propostas muito, muito concretas essas, né? Agora, Você ia falar, Cristian, Adriana. não, eu pegar um gancho numa fala da Lília, que eu fiquei pensando, né? E aí eu queria te ouvir como psicanalista, e como psicanalista que era, né, muito próximo do Contardo, acho que você poderia falar por você e um pouquinho por ele também, talvez, né? Que essa coisa do Brasil, país do futuro, né? Que a Lília mencionou. Então a gente nunca está no presente e tal, né? Isso, enquanto país, ali a Lília já deu um panorama. E pessoalmente, para as pessoas, né? Vocês que lidam, como isso nos afeta, né? Essa coisa de Olha, sempre projetar, né? não, muito bem perguntado, Adriana, porque o Contardo foi muito influente entre muitos psicanalistas que atendem, cuidam de crianças, né? E ele trouxe uma espécie de linha de base de que o Brasil tem uma criança imaginária, que é uma criança magnífica, que um dia vai levantar do berço esplêndido, é uma criança que, em nome dela, se elegem e se deselegem presidentes. Mas o preço a pagar por essa criança imaginária é que a criança que a gente tem diante de nós, ela é assim maltratada, né? Ela é maltratada culturalmente. Então a gente deixa as crianças gritarem no restaurante, né? Uma lição que eu acho assim daquela simplicidade cristalina, né? Quer dizer, elas se comportarem mal no espaço público, elas agredirem outras pessoas, ou quando não, né? Privamos as crianças de escolas, boas escolas. Há uma licenciosidade em torno da criança que, por um lado, exige dela um sonho que a amassa, que a destrói muitas vezes, né? Que cria uma infância, especialmente nas elites, né? Uma infância em que você diz para a criança que ela é excepcional, ela é incrível, ela é demais, ela tem todos os talentos. Os outros não viram isso, mas você incute nela uma coisa venenosa, né? Que é essa promessa, de que você está, no fundo, em outro mundo. Você já está vivendo em outro mundo, né? Isso causa muito mal para as nossas crianças e exige uma acomodação da escuta, né? Quer dizer, o que que é a autoridade simbólica do pai, né? Na nossa cultura, a gente tende a associar isso com violência, com o pior do patriarcado. O Contar está dizendo, não, mas espera aí, é simplesmente uma introdução ao universo da lei, né? É essa função de socialização, de humanização, essa função, no fundo, que universaliza esse indivíduo, né? Então, essa leitura, assim, pé no chão, ela foi muito importante para, inclusive, reposicionar o nosso confronto com a escuta de crianças, vamos assim, sobrecarregadas com esse narcisismo, patológico, né? Esse narcisismo, que prepara, né? Ou, no fundo, esconde a criança para lidar com a diferença, prepara para a violência. Então, daí, no fundo, você vai colher esse efeito mais ali à frente, né? O Christian, eu fico pensando nisso, que ele tem. A gente não está comentando muito, mas o livro tem umas partes muito engraçadas, né? Por Muito. exemplo, ele fala que ele ficou ultrajado
quando ele aprendeu que quando as pessoas ligavam e perguntavam, da onde fala? Né? Ou seja, como você está me invadindo? Eu tenho que dizer, você me liga. E tem uma coisa engraçada quando ele se refere à festa que ele teve que fazer já no Brasil para o filho dele, a primeira festa. E que a dona do salão de festas perguntou a ele, qual será o tema da festa? E ele fala, mas o tema não pode ser só o aniversário? Já é bastante, que é o aniversário do cara. Uhum. E esse é um mote, aí ele fala que ela oferece He-Man, She-Ra, sempre com divisão de gênero e sexo, né? Branca de, ou branca de neve. E é um mote muito interessante para ele desenvolver, a partir da piada, né, do engraçado, uma questão muito forte. Né? Eu lembro que eu fiquei muito impressionada com essa passagem, eu não me lembrava da primeira leitura, quando ele chama a atenção de que o fato de, na hora do aniversário da criança, você ter que inventar um tema, isso teria a ver com a ausência, vamos ver se é isso, né? De uma referência mítica, e teria a ver com a ausência de um mito de fundação e do parentesco no Brasil. Isso estaria ligado com a brincadeira que a Dri fez logo no começo, quando ela falou, vamos chamar de contado Caligares, porque na minha introdução toda, eu fico brincando com uma das outras coisas que o contado é muito bravo, que é essa nossa mania de nos chamarmos pelo primeiro nome, Adriana, Christian, Lili. Não, mas as pessoas perdem o sobrenome. Mas ele produz teoria aí também, né? O que é que significa nós perdermos o sobrenome? É que esse é um país projetado para o futuro, mas que sistematicamente solapa o seu passado. Ou seja, o novo, né? Estou juntando várias partes, veja se vocês concordam. Contínuo novo. Na ideia do fato de que as crianças vão se mirar muito mais no super-homem do que na minha família, no seu passado. Isso mostra um país, que eu acho que é isso que acontece entre nós, que não tem muito respeito pelo seu passado, que não tem respeito não no sentido careta, mas no sentido de aquilo mesmo, ter a sua fundação, de ter o seu... Então, acho que essa é uma questão que perpassa o livro todo, né? Ou seja, na estranheza de nós usarmos sempre o nome e não o sobrenome, na estranheza de nós marcarmos todo novo período como novo, né? Eu acho que tem uma questão de maior profundidade que tem a ver com a psicanálise, né? Tem a ver com matar o pai. Mas como pensar isso em sociedade, né? Essa é uma sociedade que projeta para o futuro, mas também não tem passado. Né? Então, que temporalidade é essa? Né? Qual é a temporalidade do brasileiro, né? E da brasileira? É muito interessante, né, essa questão. Não sei o que Christian acha. Interessante. E essa era uma das hipóteses dele sobre por que a psicanálise no Brasil ia tão bem, vamos dizer assim, né? Comparativamente com outros países. Né? Ela entrou na cultura. Ele mesmo participava de muitas searas, né? E que é um diagnóstico duplo. Né? Por um lado, as elites precisam superfaturar seus ancestrais. Né? Por quê? Porque na boca do caixa não vai vir uma história muito boa. Né? Vai vir uma história que muitas vezes vai ter dificuldade de explicar a origem do dinheiro, vamos dizer assim. Então, você é compelido a criar uma espécie de genealogia heróica, né? Ou super-heróica. Isso é próprio da neurose. Isso acontece também em outros universos culturais, né? De tentar suprir uma espécie de ancestralidade para suturar a falta de destino, a falta de determinação simbólica que nos é própria enquanto indivíduos modernos, né? Então, de um lado, você tem esse colonizador que precisa inventar um sobrenome, um super sobrenome ostensivo, humilhador para os outros. E do outro lado, você teria aqueles que são assim tratados apenas pelo nome, né? Como o caso lá do Euvaldo. Ah, você conhece o Euvaldo Salvador? Que denota, por um lado, o nosso espírito assim, de pessoalidade, de proximidade, de intimidade, mas também o risco de não ser ninguém. Né? O risco de
não ter uma história para contar, ou não poder contar uma história se ela não for assim, excepcionalmente cheia de floreios, né? Então você cria um quiasma, né? Uma divisão muito, muito forte. De um lado, uns inventando uma história para se aguentar no lugar impossível em que estão, e do outro lado, aqueles que estão em permanente risco de virarem ninguém, de, portanto, serem tratados, né, para além da lei, para quem da lei, né, como, vamos dizer assim, não sujeitos. Eu acho que nesse ponto o Contardo era um clássico, ele era um iluminista. Ele acreditava no individualismo, no, na universalidade do individualismo enquanto programa. E acho que sim, nesse primeiro nível da conversa, ele tinha toda a razão, né? Eu acho que a gente acaba, às vezes, pulando esse nível mais básico, né? De que tem certas coisas que precisam ser postas no lugar, chamadas pelos seus devidos nomes, né? Acho que tem uma coisa só, Adri, que eu acho muito interessante. Lógico, né? Fiquei pensando aqui que é essa dialética do colonizador e do colonizado no Brasil. E como historiadora, né, eu estudei muito Pedro II e essa nobreza construída, né? Ou seja, se a gente for investigar o passado das assim, famosas famílias quatrocentonas, ou eles eram escravocratas ou eram traficantes de escravizados. Então, esse passado precisa ser borrado mesmo. Então, eu estudei muito como no século XIX você tem a construção dessa nobreza meritória, dessa nobreza, porque o vai fazer isso, não é? Ou seja, criar um monte de nobres de baixa patente, não é? Ou seja, porque há uma tentativa ao mesmo tempo, e ele trata disso à sua maneira, de fazer uma elevação, né? Essa ideia de que as pessoas acham que vão buscar a sua genealogia e sempre buscam, assim, vão buscar se não tomar cuidado na Grécia, né? E a gente não fala. O passaporte português, o passaporte italiano, o passaporte. E Não, ninguém gente, fala. eu já tô lá. Na verdade, eu pertenço lá. E tem uma questão muito interessante de fundo no livro também, que é muito interessante, que para mim é muito valiosa, que é a questão de como no Brasil é perverso esse processo de nomear e não ter nome. Ou seja, quem podia nomear? É, senhores, né? E os escravizados, ou mesmo os indígenas, tinham seu nome alterado, recebiam nome e batismo na hora que chegavam. Uma tentativa de apagar memórias, né? O Brasil ainda tem muito esse problema, né? À toa, a história é uma questão tão central no Brasil, né? Porque ela lida com traumas, né? Eu sei muito bem, eu sempre falo isso, a velha e boa máxima de Durkheim, estou com o Christian aqui, que a lógica da sociedade não é igual à soma dos indivíduos, não é? Mas eu estou falando de traumas sociais, como são a escravidão, como é a ditadura militar, e não é à toa que o brasileiro não fala de políticas de reparação, porque políticas de reparação implicariam em pensar em esses traumas, em traumas que são traumas coletivos e são traumas individuais também, né? Eu vou interromper aqui um minutinho, porque a gente tem um vídeo com o Contardo falando, que a produção quer Olha mostrar só. também. Vamos lá, vamos ouvir o Contardo, um minutinho. Sem dúvida, inspirada por um sonho. E tem uma diferença quase de concepção do tempo, sabe? Quando você trabalha como psicanalista na Europa ou nas Américas, isso vale tanto para os Estados Unidos quanto para o Brasil, você se dá conta que a temporalidade dos sujeitos é diferente. Um europeu, ele sempre se explica pelo seu passado. Ou seja, eu sou assim porque me aconteceu isso, porque o meu avô, porque o meu pai, porque a minha mãe e companhia. Um americano, que seja ele do norte ou do sul, então isso em um sentido continental, ele se explica muito mais pelos seus projetos. Não é que se explica, é explicado. Ele mesmo, quem você é? Eu sou o cara que quer fazer isso, que tem esse sonho. A dimensão do futuro é uma dimensão muito mais presente no sujeito americano do que no sujeito europeu. A gente se define pelo que esperamos vir a ser. É um pouquinho, a gente, esse vídeo, eu tinha separado, a gente tinha escolhido esse vídeo justamente para falar, né,
sobre esse momento de essa ideia, né, do brasileiro só pensar no futuro, enfim. Então, a gente já falou um pouquinho sobre isso, então eu quero voltar um pouco, a não ser que vocês queiram acrescentar alguma coisa para falar do contábil, justamente a essa ideia que a Lilian passou agora, rapidamente, mas que eu acho que é importante no livro, e que ele repete do início ao fim, que é o do colono e do colonizador, né? Seriam esses dois lugares de fala distintos, mas que ao mesmo tempo estão presentes. Então ele diz ali que o colono, o colonizador, ele é o cara que veio ao Brasil, ele é o poder paterno em cima de um corpo que não fosse proibido. Então ele é o protótipo da exploração extrativista, né? É aquele, é o cara que realmente veio para cá para desfrutar do gozo, né? Que é um outro tema que a gente falou aqui. E o colono, ao contrário, ele é aquele que gostaria de ser reconhecido como cidadão, né? E dentro de cada um de nós, na verdade, tem essas duas figuras. Queria que vocês falassem um pouco sobre esse conceito do contardo e como ele é hoje, como atualizar ele hoje, né? Como trazer ele para o nosso presente. Christian, Lívia. Eu acho que essa concepção, ela vem da tentativa de entender os processos de colonização como processos de anexação à fantasia, né? Então, você tem uma fantasia que tanto move o colonizador para o seu futuro indeterminado, né? Que cria o Eldorado, que cria o corpo ainda intocado, né? Na natureza, ou da riqueza, enquanto fantasia, portanto, né? Quanto à fantasia do colono, né? Que, no fundo, é a sua leitura sobre as alteridades, sobre outro mundo, sobre os deuses, sobre o que vai vir de além-mar. Né? Quer dizer, o processo colonizatório, ele vai mal, ele vai pior, vamos dizer assim, quando essas duas faces elas se encaixam. Né? Quer dizer, quando a fantasia de ser colonizado ela se recobre com a fantasia do colonizador de tal maneira que você tem um sonho compartilhado, que é do colono se transformar em colonizador. Né? E o colonizador não conseguir se reconhecer jamais no colono. Né? Isso está por trás da ideia de que o Brasil seria uma espécie assim, de nação incipiente, né? Uma nação que não consegue criar verdadeiras instituições, que não consegue separar público do privado, que não consegue fazer uma história, porque, de certa maneira, esse dispositivo colonial teria dado assim, encaixe demais, né? no caso brasileiro. Né? Isso poderia ajudar a gente a entender por que a escravidão foi tão longe, por que a gente chega à república desse jeito e se torna independente pelas mãos dos nossos colonizadores. Né? Quer dizer, você tem uma tipicidade aí, que é problemática e pouco tematizada. Né? Quer dizer, a ideia de que dentro do Brasil, você tem o centro do Brasil, você tem a periferia do Brasil, mas no centro tem a periferia e na periferia tem o centro. Né? Isso é difícil para a gente conseguir realizar e conduzir o que o Contardo chamava, né, de vida simbólica. Né? Porque nesse processo se cria uma dívida simbólica com o país, com o futuro, com o passado. Se você não a reconhece, você não consegue justamente criar uma verdadeira nação. Né? Era um pouco esse o retrato que ele tinha na cabeça, acho, né? Salvo engano. Eu vou por aí, né? Eu acho que tem uma questão interessante, como ele fala, que seria muito atual. Né? Eu sempre digo que todo ensaio, né? O Brasil é craque em produzir ensaístas, os ensaios saíram um pouco da moda, né? Porque o ensaio, o que ele faz? Ele sempre tem mais vantagens no atacado do que no varejo. Né? Ou seja, porque se produz uma grande teoria que dá conta do atacadão. No varejo, a gente vai falar, bom, essa expressão existe no Nordeste? Talvez não. Ou então, por que será que ele falou só dos indígenas e não dos africanos? Né? Então, essas questões aparecem. Mas esse argumento de fundo é muito atual, na minha opinião. Eu vou comparar com os estudos de subalternidade. Porque ele desenvolve uma ideia de que o colonizador atravessa o Atlântico não para ser filho, como ele era na Europa, que é o que ele está falando no vídeo, mas para ser
para viver a potência da paternalidade na nova terra, aonde ele não tem passado, só tem futuro. Então, esse jogo de temporalidade é muito importante. E como, com essa potência da paternalidade, o que, que ele pode fazer? Ele captura fisicamente o outro. Essa captura, que é uma captura simbólica, eu acho muito interessante, porque é possível a gente pensar... até, sou eu que introduzo esse termo na introdução, ele não poderia introduzir, mas nos estudos sobre branquitude, né? Porque o que é a branquitude no Brasil? É uma linguagem do privilégio. A branquitude tem uma naturalidade classificatória, que é a mesma do colonizador, ou seja, o colonizador é que classifica esse mundo, né? E tem também, já falamos aqui do processo de nomeação, de nomear e ser e carregar o anonimato. Então, é o colonizador que nomeia. E tem essa questão de que é o colonizador que dita a norma. E todo aquele que dita a norma, aquela, é aquele que não precisa ser nomeado. Então, essa é uma liberdade muito interessante no texto, porque ao mesmo tempo que o colonizador é aquele que tem nome, que inventa o seu passado e, portanto, projeta o seu futuro, aquilo que ele produz no mundo como violência epistêmica, como classificação básica, não precisa ser nomeado, porque a norma é transparente. Então, é muito interessante que a gente pode ler esse livro a partir de todos esses estudos da subalternidade, né? Ou seja, qual é o projeto que traz o colonizador quando vem para a América. Se eu for usar o orientalismo, o livro do Said, né, quando ele diz o Oriente é uma construção do Ocidente, né, eu também diria que os trópicos são uma construção da Europa. Né? Ou seja, esse colonizador, o contábil diz isso, ele já vem para cá sabendo a classificação que ele vai usar. Ele falou, esse é o desencontro. Porque eu indico dava por quem viria na sua cosmologia, por quem viria por mares, e por outro lado, o colonizador já chegou à ideia de um novo Éden, de uma nova edenização. Então, é nessa confluência que você vai construir esse mito fundador tão violento, onde alguns têm, é o epistemicídio mesmo, alguns têm tudo, e outros são aqueles que têm que ter nada. Né? Então, acho que é uma questão muito tensa, muito bonita no livro, né? E que a gente pode explorar para pensar esses estudos da subalternidade tão importantes, né? E que eu acho que ele aborda num dos artigos suplementares, né, Lilia? Quando ele debate as duas noções de lei, né? A lei como patrimônio, mas também a lei como experiências de pertencimento e comunidade, né? E fala das experiências de ação afirmativa, de compensação, né? Eu acho que ele estava tentando se aproximar dessa problemática, né? De como a gente poderia, de fato, reverter esse processo de nadificação, né? Desumanização daqueles que não são, que não estão do lado dos colonizadores, né? Acho muito, muito potente esses últimos trabalhos, inclusive, porque eu acho que falam de como o Contardo era capaz também de se rever bastante, né? Ele dizia, olha, o Hello Brasil, ele só funciona porque ele era o retrato de um europeu ingênuo, um europeu que chegou no Brasil, quer dizer, ingênuo de Brasil, né? Que podia olhar aquilo e que hoje não diria muitas coisas do que ele disse ali, né? Aprendeu a ser chamado pelo primeiro nome. Então, acho que foi muito, muito bom, muito justo acrescentar esses artigos aí suplementares, porque eles, eu acho que matizam bastante a posição, né, do Contardo, inclusive respondem um pouco às críticas que o Caetano fez em Verdade Tropical, né? Eu mesmo cutuquei ele lá nos meus trabalhos e a gente sempre, enfim, desacordava sobre isso. Eu acho que essa ideia de que você pode voltar atrás é uma coisa que ele me dizia sempre.
é essencial para o sujeito humano, para as pessoas, para os povos, para as comunidades, né? E o Brasil tem uma dificuldade radical em dizer desculpa, volta atrás, não era isso, é outra coisa, porque parece que se você assim erra uma vez, se você cede uma vez, se você não se mostra assim onipotente sempre, você vai cair na vala comum dos desaparecidos, né? Em todos os sentidos, né, que a gente pode dar para isso, dos que não merecem nome, dos que não merecem palavra. Ô, Christian, quando você falava, fiquei lembrando aqui que talvez um dos livros mais conhecidos do ensaísmo brasileiro, Raízes do Brasil, eu Sim. fiz com o Pedro Meira uma outra edição em que nós analisamos no Roda Abraço todas as vezes que Sérgio Buarque de Holanda mudou de ideia. E é muito interessante que Raízes do Brasil de 36 era um livro que tinha um namoro com os fascismos, ao menos a biografia dos fascismos de época. E o Raízes do Brasil, a última edição, é o Sérgio Buarque de Holanda do PT, fundador do PT. Então, os livros, a gente até chamou isso, esse é um livro que foi se fazendo, que foi se relendo durante o tempo. Então, isso é muito importante, né? Ou seja, a gente vive numa época tão normativa, né? Todo mundo tem esse grande tribunal. E ok, eu quero viver num mundo que a gente possa errar e aprender com o erro. E quero viver num mundo como esse, que as pessoas possam refazer as suas ideias. Mas eu aqui vou lembrar de uma parte que eu arrepiei na atualidade, que é a questão da Amazônia, que é muito interessante, porque ele fala da Muito. menina brasileiros em relação à Amazônia, que ao mesmo tempo, entre nós falamos que a Amazônia é esse Éden que nos fornece tudo. Agora, ai do estrangeiro que for falar da Amazônia, porque aí vira uma questão de soberania. Ele disse isso, olha o que Jair Antes de Bolsonaro Belo Monte, ele disse isso, né? Antes de Belo Monte. tem falado, que a Amazônia é nossa. É uma questão de soberania. Não tem esse papo de global warming, de global, porque eles estão querendo nos invadir. Então, é essa ambiguidade que está tão presente, né? Enfim, que continua aí aparecendo. Então, é um livro de sacadas muito atuais, na minha opinião, também, né? Sim. É, Tem uma sobre a coisa gente que eu não acho tem. que é. Não, Não, acho que tem uma coisa. Uma das coisas mais interessantes, justamente, né, quando essa introdução que o Contardo colocou, falando ali que é isso que o Christian falou, né, de tipo assim, aquele era o olhar de uma pessoa que tinha acabado de chegar ao Brasil. E aí eu fiquei pensando, né, que pegando assim uma bobagem, né, que é uma coisa que a Lília mencionou aqui, que é justamente aquela coisa das festas de aniversário, né? Se o Contardo chegasse hoje no Brasil, então ele ia enlouquecer, porque hoje não é apenas, não é, além do tema, né, aqueles temas eram até singelos, né, de nem xirra. Tem o mesversário, né? Agora os bebezinhos têm temático, né? Tipo assim, a cada mês até completar um ano tem um bolo, um termo e tal. E aí eu queria ouvir de vocês, né? Pensando nesse, né? Tipo, essa pequena bobagemzinha assim. A gente piorou muito ou não? A gente. Deu uma piorada. Em termos contardianos, e ela sempre dizia, Cris, o fascismo é a pior coisa que tem, mas é o fascismo antes de tudo vulgaridade. O fascismo é o tosco dentro da alma da gente. E nesse sentido, a gente piorou muito. A gente está muito mais brega do que a gente era, no mau sentido de brega, né? De assim, sem noção mesmo, né? De onde viemos, para onde vamos, né? Sem capacidades que a gente tinha, né? Quer dizer, estão aí, acho que vão voltar, é uma questão de tempo, mas esse espírito, vamos dizer assim, neofascista, isso foi muito ruim que ele não pôde ver o fim desse negócio, né? Isso é uma coisa que a gente lamenta muito, porque ele estava absolutamente inquieto com essa história e que, bom, Contardo era uma pessoa que ele tinha assim uma capacidade de se envolver, se empatizar com qualquer um mesmo, assim, né? Basta ver o Psi, né? Que o que está acontecendo era muito ofensivo.
Né? Eu lembro do dia que teve ataque às Torres Gêmeas, né? Era de manhã e eu tinha sessão com ele às, acho que é 10h30. Eu cheguei para a sessão e ele falou: Cris, hoje não vai dar sessão, senta aí, porque não, olha o que está acontecendo, né? E daí ele morava naquela época, uma parte em Nova York, uma parte em São Paulo, ia e voltava, né? E daí eu estava do lado dele quando o avião entrou dentro do Trade Center e o edifício caiu, né? E daí eu olhei para ele e falei, preciso falar alguma coisa agora, né? E nessa hora você sempre fala uma idiotice completa, né? Perguntei para ele, contrário, você conhecia alguém ali? Daí ele virou para mim naquela hora e disse assim, todos. Olha. Falei, tá bom. Tá bom por hoje e pela próxima década. Né? Quer dizer, todos. Pergunta idiota, como se ele fosse sentir mais, porque tivesse algum conhecido, né? Mas era a capacidade dele de um a um se ligar, simpatizar por todos que estavam ali perdidos, né, naquele momento. Olha, Adri, eu concordo totalmente com o Cris, que acho que é a sua perspectiva também, né, Adriana? É essa coisa que nós caímos de grau em grau, né? Tem um outro trecho do livro que eu acho muito, muito bom, muito divertido, né? Ele é um intérprete dos detalhes, né? Ele pega detalhes e produz grandes teorias a partir dos detalhes. Então, ele analisa a frase que nós sempre nos encontramos e falamos assim, tudo bem? Né? Atualmente a gente até fala tudo bem a despeito do país, né? Ninguém fala mais tudo bem com a cara dura. Isso é muito impressionante, porque isso mudou. A gente fala tudo bem e logo acrescenta, é a medida do possível. Então, isso é uma... Apesar do Brasil, né? Tudo bem, apesar do Brasil. Para mim, isso aqui é um sintoma do que Contardo já está falando, de uma inversão para o tempo presente. Porque isso que ele dizia, que a gente sempre fala, tudo bem, tudo jóia, né? Que é uma expressão de época também, né? Que vai ser um marcador de geração aqui, né? Quem fala tudo jóia já sabe que geração que é. Mas é muito interessante pensar nisso, porque se houve uma novidade é na representação pública dos brasileiros e brasileiras e brasileiros. Porque os brasileiros gostavam muito de se apresentar como pessoas tolerantes. Então, esse lado podia até não ser, mas era um lado público que nós oferecíamos. Agora, as pesquisas recentes, né, mostram como os brasileiros estão virando profundamente intolerantes. A intolerância racial foi potencializada. A intolerância religiosa, a intolerância de gênero, porque eu sempre chamo atenção que não me preocupa muito o que é Jair Bolsonaro, me preocupa o que ele avalia. O que ele qualifica. E ele está qualificando um Brasil muito odioso. Então, nesse sentido, eu acho que essa pergunta, gatilho, né, que o Contardo do Caligares usa, né, o gatilho para falar de que, no fundo, os brasileiros estava tudo bem. Ou que ia ficar tudo bem. A gente não acha mais. Porque nós somos cada vez mais pública e pessoalmente intolerantes, né? Então, essa é uma questão terrível. Isso vem desse governo tão autoritário, desse governo tão obscurantista, né? E desse governo tão sem afeto. Porque o que tem em Hello Brasil, a gente pode... De novo, pode concordar, mas é um livro com afeto, que é o que o Christian falou. Ele está afeto no sentido de estar profundamente afetado, né? De querer ler aquilo lá. Esse afeto a gente vai perdendo. A gente vai se encontrar de novo, né? Porque o Brasil já se perdeu, já se encontrou muitas vezes, né? Mas no momento em que nós conversamos aqui, esse é um Brasil muito sem afeto, profundamente sem afeto. A gente, infelizmente, está caminhando para o final. Eu sabia que, assim, eu tenho uma pauta aqui imensa, com muitas perguntas ainda, mas eu sabia que o papo ia ser muito bom, porque vocês dois são incríveis. Então, eu queria que a gente encerrasse, antes da gente encerrar, porque, infelizmente, a gente não pode ficar mais, porque senão o Instagram nos derruba. Queria que vocês dois destacassem dois pontos que são imprescindíveis da leitura do Hello Brasil hoje. Começando pelo Cris. Olha, eu destacaria um ponto transversal na obra, na vida, na clínica do Contardo, né? Que era o universalismo,
Ele tinha uma paixão assim pela experiência da modernidade, pela experiência da razão, pela experiência da emancipação, né? E que se impunha assim, que ia do detalhe, mas que tinha uma por trás assim, uma confiança, né? Na universalidade da experiência humana, que eu acho importante para o nosso momento, né? Que sofreu avarias, que foi usado para justificar uma série de coisas, mas no nosso momento acho que essa é uma virtude, né? Que ele traz para a gente. O segundo aspecto que eu destacaria no contado, e eu disse isso uma vez para ele, ele falou, eu acho que é uma boa definição de mim mesmo, né? Que ela tinha uma coisa assim, a maneira como ele dizia aquilo que ele dizia nunca se dissociava daquilo que ele estava dizendo, né? Isso que impunha malabarismos, isso impunha uma graça, uma inteligência na forma de dizer, um timing, um trabalho, sabe? De você encontrar aquela palavra justa para aquela pessoa, para aquele momento, para aquela entrevista, para aquela coluna, que é um carinho com a linguagem, que eu acho que está absolutamente nos faltando e que ele tinha de sobra, exerceu isso no ensaio, exerceu no teatro, né? O Homem da Tarja Preta, na televisão, no bom, por onde ele passou, né? Na clínica. Eu acho que isso realmente a gente precisa lembrar do contato com esse humor, com essa sagacidade, assim, com esse respeito que ele tinha com a palavra. Disso vinha a dívida simbólica, o pai, a colonização, todo o resto estava submetido a isso, né? Lília. Bom, eu não conheço e não conheci, infelizmente, o Contardo tão profundamente como o Christian conheceu, né? Eu posso só conhecer um pouco o Contardo nos aspectos que eu gostaria de destacar, para além que nós, daqueles que nós já destacamos na live toda. Eu acho que, em primeiro lugar, ele era um grande intelectual público e não tinha preconceito em ser um intelectual público. No Brasil, eu e o Christian damos aula na USP, né? Infelizmente, nós ainda temos um grande preconceito em relação ao intelectual público. Como se fosse menos, quando eu acho que é mais, né? Nós vivemos num momento. Eu fiz toda a minha educação na escola pública, acho que a gente tem que devolver. E o Contardo dava lição com isso, o romance, né? Ele estava muito encantado com o filme, né? Ele estava em todo lugar. Ele não cabia em si mesmo. E esse lado público é tão importante, né? Eu acho que a intelectualidade, eu devo tudo à academia, mas a intelectualidade tem que cruzar essa linha, né? Cruzar para ser ainda mais generosa com a sociedade. E a segunda questão que transparecia em tudo que Contardo fazia era esse imenso ser humano, né? Esse imenso ser humano identificado com a dor dos outros, que é a dor dele. Né, que é o que o Christian acabou de dizer. Eu fico muito impressionada como ele mantém no seu livro a ambiguidade, né? A ambiguidade constitui esse livro, ele não soluciona. A ambiguidade entre o acelerado e o parado, entre um país que é ao mesmo tempo moderno e arcaico. Então, isso é próprio de um ser humano que habita a dúvida, mantém a dúvida e não tem medo de expor a sua dúvida. A gente que vive tanto nesse modelo, certo ou errado, ninguém vai encontrar isso em Hello Brasil. E ainda bem, porque a dúvida alimenta, a certeza fecha. Esse é um livro que alimenta, e me parece que era um pouco assim o Contardo. Né? Obrigada. Obrigada, ele dizia que a certeza era de mau gosto. Pelas pessoas que tinham certeza de mau gosto. A certeza é cafona nos termos do Cristo. É. Maravilhoso. Olha, então, muitos elogios aqui. A gente está com uma audiência maravilhosa. Só para mostrar o quanto vocês são incríveis. Todo mundo elogiando aqui o bate-papo. Teve uma pessoa que passou aqui e perguntou onde comprar o livro. Aqui mesmo, no canal da Dois Pontos. Inclusive, está fixado aqui no comentário. Tem 20% de desconto para quem quiser comprar agora.
Quero agradecer muitíssimo, Lilia. Muito obrigada pela conversa. É um prazer sempre vê-la, revê-la, reencontrá-la. Christian, é um prazer enorme conhecê-lo. Que delícia de bate-papo. Quero agradecer a Dois Pontos pelo convite, a Fósforo também. Então, para quem passou por aqui, está chegando agora, a live fica salva, obviamente, no canal da Dois Pontos. O livro está saindo agora, né? Já tá nas prateleiras, já tem pré-venda, está à venda. E, enfim, para quem está chegando agora, é Hello Brasil, o relançamento de um livro clássico de contar do Caligares, com mais textos da Lilia, muito, muito essencial para este momento que nós vivemos.